dinâmico, sem medo da verdade. Olivando Alves. Olivando Alves. O repórter policial. Oi, gente, boa tarde. São exatamente 15 horas mais 31 minutos na cidade de Sobral. 15 horas 31 minutos na cidade de Sobral, zona norte do estado do Ceará. Muito boa tarde para você que nesse momento está acompanhando aí o nosso programa. A partir de agora você vai acompanhar as notícias aqui da cidade de Sobral e também da zona norte do estado do Ceará. Está entrando no ar mais uma edição do programa Sobral na Mídia, nas plataformas digitais. Nas plataformas digitais. E atenção, porque nós temos aqui informação chegando a partir de agora, a informação chegando aqui dentro do Sobral na Mídia, uma tentativa de homicídio à bala que aconteceu agora há pouco. E atenção, a informação que nós estamos recebendo é de uma tentativa de homicídio que aconteceu agora há pouco aqui na cidade de Sobral. Já temos aqui a qualificação da vítima, um rapaz identificado como Ismael, a informação que temos. Um homem conhecido como Ismael foi vítima dessa tentativa de homicídio. Esse caso aconteceu agora há pouco, ali nas proximidades do Shopping Sobral, na cidade de Sobral. A vítima, segundo informações, seria, portanto, um flanelinha. A vítima seria, portanto, um flanelinha e foi vítima dessa tentativa de homicídio. A informação é de que ele foi abordado por dois homens. Ele foi abordado por dois homens que ocupavam uma motocicleta. Ele estava trabalhando de flanelinha quando os elementos chegaram e efetuaram os disparos. A vítima foi atingida na cabeça e foi socorrida por populares. Nós já estamos aqui com imagens, já temos imagens aí do local da ocorrência. Aí você pode observar as imagens do local da ocorrência. O rapaz que nesse momento está sendo socorrido, aí você pode observar, ó. Ele vai ser socorrido nesse momento. Você que acompanha aí o jornalismo do Sobral na Mídia com muita responsabilidade, a imagem que chega aqui para a nossa reportagem é dessa tentativa de homicídio. Esse rapaz, identificado como Ismael, olha só, está sendo socorrido nesse momento. Aparentemente é muito grave. As imagens que você está acompanhando aí são imagens realmente muito fortes. Olha só, nesse momento, a nossa reportagem policial trazendo a informação do flanelinha que foi vítima dessa tentativa de homicídio agora na parte da tarde. Ele vai ser colocado exatamente nesta motocicleta. Ele estava pastorando motocicleta ao lado ali do Shopping Sobral. Chega lá uma moça, acreditamos que essa moça seja a da família desse flanelinha. Aí vem um rapaz que também trabalha em uma loja aí do Norte Shopping, né? Aliás, do Shopping Sobral, e chegando lá por curiosidade. São imagens que você acompanha através do Sobral na Mídia nesse momento. O rapaz foi identificado como Ismael e ele foi socorrido para o Hospital Santa Casa. A gente não tem maiores informações, nós não temos maiores informações sobre o estado de saúde desse flanelinha conhecido como Ismael, que sofreu tiros na cabeça. Ele estava, segundo informações, ele estava sentado ao lado do Shopping Sobral, aqui na cidade de Sobral, quando de repente ele foi abordado por dois homens que estavam ocupando uma moto. Geralmente é dessa forma que acontecem as ações criminosas aqui na cidade de Sobral. Geralmente, os modus operandi, ok? A forma, vou falar rasteiramente aqui para todo mundo entender. O jeito que os caras chegam, a forma é que os caras chegam, simplesmente numa motocicleta, eles abordam
e mete bala e depois desaparece misteriosamente. E, infelizmente, as autoridades não conseguem localizar, portanto, os elementos. Coloca mais uma vez aí, produção, nós estamos aqui na cidade de Sobral, o programa é Sobral na Mídia. Você que está acompanhando o nosso programa, você pode compartilhar, você pode marcar os seus amigos, ajude a essas imagens chegar mais pessoas desse jornalismo que fazemos aqui na cidade de Sobral. Olha só, gente, foi agora, na parte da tarde. Ontem mataram um, daqui a pouco a gente vai trazer essa informação. Já completou 50, hein? Já completou 50 o número de homicídios aqui na cidade de Sobral. Flanelinha é ferido a bala em frente ao Shopping Sobral. E você está acompanhando essas informações. Ele foi socorrido para o Hospital Santa Casa de Misericórdia da cidade de Sobral. Nós estamos, inclusive, aguardando, portanto, o estado de saúde desse rapaz que foi baleado. Mas, na verdade, foi realmente grave. Ok? Alô? Opa, Levando, já estou me sentindo socado. Ok. Bom, são exatamente 15 horas 37 minutos, 15h37, na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na Mídia. Daqui a pouco a gente vai trazer, portanto, mais informações e comentários. De que um avião teria caído lá no município de São Benedito. Nós vamos trazer essas informações. Vamos também relatar um crime que aconteceu na tarde de ontem, na noite de ontem, aqui na cidade de Sobral. São 15h38, eu volto em instantes. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. O Grupo Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica. Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran. Seguro, curtindo o que a vida deu pra você. Não procure dar salto no escuro. A melhor proteção é com a SG. SG, proteção veicular. Sua moto e seu carro agora tem proteção. SG, proteção veicular. Se o assunto é segurança, é melhor ter atenção. SG, proteção veicular. Nossa gente garante o melhor para você. SG, proteção veicular. Seu transporte seguro é aqui na SG. Quando precisar de peças e serviços para a sua moto, é melhor passar primeiro em Estênio Motos. Estênio Motos tem a maior variedade de peças para as várias marcas e modelos. Uma oficina oferecendo serviços de revisão e de borracharia. Venda de peças, acessórios e equipamentos para motociclista. Coronel Joaquim Lopes, 896, no centro de Sobral. Telefone 3611-2182. Estênio Motos, o melhor lugar para a sua moto. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, agora são exatamente 15 horas, mais 41 minutos na cidade de Sobral. 15 horas, 41 minutos na cidade de Sobral. Olha, gente,
A partir de hoje está com a gente Mr. Money. Olha só, você que ainda não conhece, certo? Essa é uma oportunidade para você conhecer o Mr. Money Cred. E atenção, hein? Tem empréstimo. Nós temos empréstimos para você que é aposentado, você que é pensionista. Olha só, você também que está desempregado. Você que está desempregado, você que não tem renda. Tá certo? É isso aí, gente. São 15h41 na cidade de Sobral. Daqui a pouco, o Alex Barbalho, ele vai passar, portanto, as informações aqui para a nossa reportagem. Para você que está acompanhando aí o Sobral na mídia para todo o Brasil nesse momento. E atenção, hein? Olha só, gente. Rapaz, nessa época da tecnologia avançada, meu irmão, o negócio tá sério. Passou um disco voador, né, produção? Passou um disco voador, aí a galera diz que um avião caiu. Ô, negócio complicado. Tu ouviu essa história hoje? Aqui na cidade, de um avião, houve um comentário doido que a população lá no município de São Benedito, lá nós temos muita audiência. O Sobral na mídia tem uma audiência muito grande lá no município de São Benedito, principalmente na Serra da Ibiapaba. E havia, portanto, uma informação de que um avião de pequeno porte tinha caído, a população tinha visto um avião cair. Olha só a imagem aí, ó. Teve um repórter lá da cidade de São Benedito que foi coletar as informações. Olha só, esse repórter aí é lá da cidade de São Benedito, eu não sei qual é o canal dele, mas a informação que temos é de que para essa localidade, me parece que é Ingazeira, aí essa localidade de São Benedito, a equipe desse canal de comunicação foi para o local. Mas, na verdade, a gente coloca no ar um trecho? Coloca, produção, coloca. E atenção, vamos colocar um trecho aí da matéria? Você pode colocar em tela cheia para você que está acompanhando aqui a nossa reportagem. Está aí o repórter. Bom, vamos restabelecer. As autoridades foram acionadas lá para o local. Inclusive, a polícia militar, ambulâncias aí do SAMU, mas até agora não temos nenhuma informação sobre queda de aeronave. Porque a população acionou. Olha, passou um bicho diferente aqui voando. Passou um bicho voando. E aí, de repente, esse bicho caiu. Aí a população ficou assustada, aí já começou a passar informações em grupos de WhatsApp de que um avião tinha caído lá no município de São Benedito. Equipes de resgate foram até o local. Olha só, nós temos a gente observar, está sem som, tá? Vamos ver se a gente consegue colocar o som aí do repórter CHD, é isso? É, exatamente, o canal aí do amigo aí que está fazendo esse trabalho de reportagem, né, para informar a população lá do município de São Benedito. Coloca na tela aí para todo o Brasil assistir em tela cheia. Vamos lá. Possível, essa possível queda de um avião bimotor aqui na cidade de São Benedito. Até agora, as equipes estão procurando, o COTRAN também está aqui presente, né, para tentar auxiliar aí na busca e já pediram o auxílio do helicóptero do CIOPAE para ver se encontra este avião. Há possíveis, situações. Moradores disseram que viram o avião passar por aqui, logo mais por volta das 7h30 da manhã. Né? No centro da cidade, eu ouvi relatos também aqui dos policiais dizendo que viram esse avião passar por volta das, também no mesmo horário, no centro da cidade de São Benedito. Né? Mas até agora não encontramos nada. Estamos aqui na Ingazeira, né, na Ingazeira, aqui em São Benedito, mas não encontramos nenhum sinal, nenhum vestígio desse possível acidente. A nossa equipe está em busca. Está assistindo Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. 5 minutos na cidade de Sobral. Você está acompanhando o programa Sobral na mídia, um canal aberto para sua informação. Então tá aí, meus amigos, essa informação que surgiu hoje na parte da manhã sobre esse avião que teria caído, que a população acionou as autoridades, que um avião de pequeno porte
tinha caído, estava sobrevoando, a população veio, daqui a pouco viu o bicho cair, puf, é dor. Infelizmente, essas informações, é preciso ter muito cuidado, viu gente? É preciso ter muito cuidado. Mas aí, a gente tem a informação de que nada foi encontrado até o presente momento. Será que não era um disco voador, não um disco voador? É muito antigo, não é um disco voador? Deve ter sido, né? A população, hoje todo mundo faz um alarde doido quando vê qualquer coisa, né? Qualquer situação. Mas aí, a gente tem a informação de que realmente não houve acidente com a aeronave lá no município de São Benedito, na zona norte do estado do Ceará. Agora são exatamente 15 horas mais 47 minutos. No ano passado, um avião caiu e matou 3 médicos, não é isso? E um tripulante. Essa é a informação que temos, que foi exatamente no ano passado, que aconteceu, portanto, esse acidente. Vamos dar uma passada aqui, mandar um abraço aqui para você que está acompanhando. Elisângela Gomes, muito obrigado. Stephanie Mendes, Fatinha Linhares, Magnólia Santos, Alexandrino Azevedo, muito obrigado pelo carinho da audiência. A Lurdinha, a Jocélia, o Lucas Balbino, a Sandra Soares, você que está acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia, muito obrigado pelo carinho da audiência. Agora são exatamente 15 horas, mais 47 minutos na cidade de Sobral. Você está assistindo o maior programa de notícias, debate e entretenimento nas plataformas digitais. Deixa me ver aqui, estamos aqui ao vivo para você que está acompanhando aqui o programa Sobral na Mídia. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Cadê aqui, produção? Vamos aqui com essa informação. E atenção, e atenção, e atenção. Ok, vamos lá então. Olha, agora são 15 horas mais 48 minutos na cidade de Sobral. E atenção, nós estamos trabalhando em nome do frigorífico Dom José, o mais novo frigorífico da cidade de Sobral. Frutas, verduras, carnes de primeira qualidade. Nós temos a promoção, hein? A promoção do frigorífico Dom José. Nós temos pernil suíno, R$16,00. É isso mesmo, ok? É a promoção aí do novo frigorífico Dom José. Pernil suíno, R$16,00. Fica ali na Avenida José Hermílio de Moraes, em frente à antiga subestação da Coelce. É isso aí, gente. Você está convidado, tá certo? Para conhecer produto de primeira qualidade. Nós temos lá frango, nós temos carne do sol, carne de primeira qualidade. É lá no frigorífico Dom José, aqui na cidade de Sobral. Não esqueça aí a promoção. Você que está acompanhando o Sobral na Mídia, nesse momento aqui ao vivo, hein? R$16,00 é o preço do pernil suíno lá no frigorífico Dom José. Organização do nosso amigo Elton, acompanhando com certeza aqui o programa Sobral na Mídia. Vamos lá então, produção, e atenção. Fecha a porta aí, produção. E atenção, hein? Deixa eu dizer aqui o seguinte. Daqui a pouco a gente vai conversar com o Alex, que é do Mr. Money. Ele vai explicar para você. Vixe, produção, foi que apareceu aí? Olha aí, tá vendo aí? Vamos lá, né? Vamos lá, tirar esse material aí. Colocou as antigas agora? São 15h50 na cidade de Sobral, Estética Automotiva Cascão. Gente, ontem a nossa reportagem policial foi acionada para o bairro Padre Palhano, periferia de Sobral. Um crime de homicídio aconteceu na rua Vicente Correia de Sá. Um homem identificado como Manuel da Pamonha, ele foi executado no meio da rua. Ele foi assassinado no meio da rua para todo mundo ver. E ai de quem falar que o negócio é sério. O Sobral na Mídia esteve lá no local. A gente vai acompanhar, portanto, essas informações aqui dentro do programa Sobral na Mídia. Coloca no ar a matéria, produção, para todo o Brasil assistir. Você que está acompanhando aí a nossa reportagem policial do Sobral na Mídia, já estamos entrando aqui no plantão policial,
Recebemos, portanto, uma informação de que uma pessoa foi executada a bala aqui na rua Vicente Correia de Sá, no bairro Padre Palhano, aqui na cidade de Sobral. Segundo informações, chegado ao nosso conhecimento, um homem identificado como Manuel foi executado com vários tiros na cabeça. A informação que a nossa reportagem policial coletou é de que esse homem teria sido abordado por dois elementos que ocupavam, portanto, uma motocicleta e abordaram, portanto, esse rapaz aqui na rua Vicente Correia de Sá, no bairro Padre Palhano, e executaram com vários tiros. Já que no local a presença da polícia militar fazendo o trabalho de isolamento, a perícia já foi acionada, portanto, para o local. Várias viaturas da Polícia Militar aqui no local, fazendo o trabalho de isolamento aqui no bairro Padre Palhano, gente. Infelizmente, mais um caso de violência, mais um crime de morte. A gente coletou essas informações aqui no local a respeito desse caso que aconteceu. Bairro Padre Palhano, rua Vicente Correia de Sá, onde aconteceu, portanto, esse crime de homicídio. O rapaz está caído ao solo, no meio da rua, mais uma cena de violência, a gente não mostra o corpo. A gente não mostra por uma questão de respeito aí à família. E nesse momento, você que acompanha o Sobral na mídia, nós estamos ao vivo registrando, portanto, essa ocorrência policial, que se deu por volta das 7 horas e 30 minutos desta terça-feira, dia 16 de junho do ano de 2021. Essas imagens que você está acompanhando através do Sobral na mídia é na rua Vicente Correia de Sá, no bairro Padre Palhano, onde um homem foi executado. Está caído ao solo, logo ali à frente, com vários tiros na cabeça. O SAMU foi acionado aqui para o local, foi feito todos os procedimentos. Nós temos apenas a identificação do rapaz, conhecido como Manuel. Você que está acompanhando nesse momento a nossa reportagem policial, você que está entrando agora, nesse momento estamos aqui no bairro Padre Palhano registrando mais um caso de violência. Aumenta para 50 o número de homicídios registrados na cidade de Sobral. Aumenta para 50 o número de homicídios registrados na cidade de Sobral no ano de 2021. A cena de violência é bairro Padre Palhano, rua Vicente Correia de Sá, quando um homem conhecido como Manuel foi abordado por dois elementos. E esses elementos que até o presente momento nós não sabemos ainda a identificação, efetuaram, portanto, os disparos. O local está totalmente isolado por parte da Polícia Militar. O local está totalmente isolado aí por parte da Polícia Militar, que foi acionada. Uma equipe do motopatrulhamento da Polícia Militar foi acionada aqui para o local, onde, nesse momento, acontece o trabalho de isolamento. Uma equipe da Polícia Civil também já está fazendo os primeiros levantamentos. Visando, então, coletar, portanto, maiores informações. Você que está acompanhando aí a nossa reportagem policial em todo o Brasil, a cidade é Sobral, o bairro é Padre Palhano, você que está entrando agora, mais um crime de homicídio, mais um homicídio à bala. Aí você pode observar no detalhe da imagem do Sobral na mídia, os policiais logo aqui à frente, o corpo está mais na frente, no meio da rua. A vítima tombou no meio da rua. Prevalece, portanto, a lei do silêncio aqui no local da ocorrência, ninguém fala nada, ninguém diz nada. Na verdade, é um caso que vai ser investigado aí por parte da Polícia Civil aqui da cidade de Sobral. Nesse momento, você que está acompanhando a nossa reportagem policial, nós estamos aqui na rua Vicente Correia de Sá, onde aconteceu, portanto, um crime de homicídio.
Você que está acompanhando a nossa reportagem policial em todo o Brasil, muito obrigado pelo carinho da audiência. São imagens ao vivo aqui do local de um crime. Um homem conhecido como Manuel foi executado com vários tiros na cabeça. A informação que nós recebemos aqui no local é de que a vítima caminhava normalmente na rua Vicente Correia de Sá e acabou sendo abordada por dois homens. A vítima estava em uma... Aliás, os autores estavam em uma motocicleta. Foram muitos disparos. A informação que temos é de que cerca de 5 tiros atingiram o rapaz. O SAMU já foi acionado aqui para o local e já constatou, portanto, o óbito. Nós não temos ainda a identificação desse rapaz, estamos aqui no local tentando coletar as informações. Mas as primeiras informações chegadas aqui para a nossa reportagem policial é de que a vítima foi identificada como Manuel. A vítima foi identificada como Manuel e que, segundo informações, morava mesmo aqui, né? Na mesma rua? Olha só, gente. Segundo informações, a vítima morava aqui no bairro Padre Palhano. Mas a gente não sabe ainda o local preciso onde esse homem acabou sendo... Aliás, onde ele morava. O local preciso onde ele foi executado foi na rua Vicente Correia de Sá. Fica aqui no bairro Padre Palhano. Sobral na mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, agora são exatamente 15 horas 58 minutos na cidade de Sobral. A gente está passando, portanto, aqui essa informação a respeito desse caso que aconteceu, desse crime que aconteceu ontem por volta das 7 horas e 30 minutos ali no bairro Padre Palhano, aqui na cidade de Sobral. Infelizmente, é uma situação realmente complicada de violência que hoje nós estamos atravessando. Mas aí a responsabilidade a partir de agora é da Polícia Civil, da Polícia Judiciária investigar. Esse rapaz foi assassinado no meio da rua, para todo mundo ver. Outrora não acontecia isso e hoje acontece no meio da rua mesmo, entendeu? Vamos aguardar o trabalho da investigação da polícia. 50 o número de homicídios na cidade de Sobral, ok? Você que acompanha o nosso trabalho, estou ao vivo aqui no Sobral na Mídia. Aliás, eu estou recebendo também aqui uma denúncia a respeito de... Deixa-me ver aqui a denúncia. A gente vai apurar, portanto, aqui essa denúncia, certo? Sobre uma pessoa que estaria fazendo pedidos, né? Em restaurantes aqui na cidade de Sobral. A gente vai apurar, portanto. Quando eu recebo uma informação, uma denúncia, a gente tem que apurar. A gente tem que apurar. Não é só receber aqui a informação e jogar no ar, não. A gente tem que apurar direitinho para saber se tem fundamento. Você está entendendo? Tem que ser assim. Então, nós estamos aqui, a gente vai apurar aqui. A gente vai tentar buscar mais informações sobre essa situação, ok? Aqui você acompanha o Sobral na Mídia. Olivando Alves, repórter policial, a gente trabalha aqui de forma bem transparente. Fazemos um jornalismo com responsabilidade, com credibilidade. Esse é o nosso papel e é importante. Eu falo e as pessoas acreditam no que a gente fala. Isso é importante. Eu tenho sempre dito, Alex, da Mr. Money, que daqui a pouco vai falar, que o nosso trabalho aqui, nós procuramos fazer bem feito. Não importa o tamanho do público. O importante é fazer com qualidade, com responsabilidade. E é por isso que a população aqui da região norte do estado do Ceará, por que não dizer do estado do Ceará, do Brasil, acompanha e sabe da responsabilidade do trabalho que a gente faz. São 16 horas. Eu vou chamar o Alex da Mr. Money, que ele vai explicar para você o que é isso. Tá legal? Aguarde aí, um instantinho só. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves.
Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Olá, boa tarde aos web telespectadores do Sobral na Mídia. Me chamo Alex Barbalho. E hoje nós estamos comemorando 9 anos de aniversário, de existência. A Mr. Money Credit é uma empresa de crédito, né? Crédito online e também uma empresa de crédito presencial. E nesses 9 anos de aniversário, a Mr. Money Credit, ela está dando brindes, prêmios. Não é sorteio, pessoal. Basta ir na Mr. Money, que fica na Avenida Dom José, Tupinambá da Frota, em frente ao restaurante Juvenal. A Mr. Money é uma empresa 100% sobralense. Começamos as nossas atividades em 2012 e contamos com um vasto portfólio de linhas de créditos, certo? Entre elas, empréstimo na conta de luz, empréstimo para aposentados, empréstimos no cartão de crédito. Você que tem uma margem do cartão de crédito, você recebe dinheiro em até 10 minutos, em até 5 minutos. Quanto é que eu posso tirar? Vai depender do limite do seu cartão de crédito. Teve clientes que já chegou a tirar 20 mil reais. Tá bom? Ah, mas eu só tenho 100 reais. Não tem problema. Já sobre a linha de conta de luz, basta ter uma conta de luz para conseguir esse crédito. Tá bom, pessoal? E o mais interessante dessa linha de empréstimo é que na conta de luz você não precisa comprovar renda. Basta ter uma conta de luz e uma conta bancária e em 24 horas o dinheiro está sendo creditado, até mil reais. Para aposentados e pensionistas, a gente está com uma novidade, a gente também está fazendo uma prova de vida. Vou reforçar o nosso endereço. A Mr. Money Credit, ela se situa na Avenida Dom José, Tupinambá da Frota, 1654. Empréstimo a partir de 11 mil reais... 11, 12 mil reais, você leva um fogão. Exatamente isso. Você vai levar um fogão. Empréstimos menores, temos os seguintes prêmios, né? Celular, sanduicheira, ventilador e demais brindes. Basta ir na Mr. Money Credit. Se você fizer esse brinde, pessoal, é válido para empréstimo para aposentado, servidor público e cartão de crédito. Para além desses que eu acabei de citar, nós temos outras linhas de crédito, como empréstimo para empresa, débito em conta e uma novidade que está começando praticamente essa semana, que é um empréstimo com garantia no celular. Como é que funciona? Empréstimo com garantia no celular, basta você ter um celular com sistema operacional Android. Nós da Mr. Money Credit não vamos ficar com seu celular para você conseguir o crédito, ele fica apenas alienado, você leva o celular para a sua casa e você pode tirar entre R$ 500 a R$ 2.500, visto que vai ser passado por uma análise de crédito. Além desses empréstimos, temos o débito em conta, você pode também criar uma conta corrente digital gratuita sem a burocracia dos grandes bancos e sem pegar filas. Você sabe que hoje, para ter uma conta corrente, você vai ter que pagar cesta de tarifa, né? Que vai variar entre 10 a 70 reais. Na Mr. Money Credit, não. Você vai ter uma conta corrente, sem tarifas, e o cartão vai chegar na sua casa em 20 dias. Se você quiser também, outra novidade, se você quiser também pagar suas contas atrasadas, como água, luz, fatura de energia, fatura de cartão de crédito, IPVA, IPTU, e você está com essas contas acumuladas e atrasadas e não está com dinheiro, não se desespere, não precisa você procurar um agiota. Você vai na Mr. Money Credit e a gente consegue parcelar todas as suas contas em até 18 meses. Vou dar um exemplo muito simples. Se essas contas citadas, vamos supor que somadas, elas vão dar R$ 2.000, conta de água, luz, fatura de cartão de crédito, basta você parcelar com limite de cartão de crédito. O cartão de crédito precisa ser meu? De forma nenhuma. Basta pegar um cartão de crédito de um amigo seu de confiança.
Para além de todas essas facilidades, vou lhe trazer outra. Você quer saber? Não precisa sair de casa. Como assim? Você está me dispensando como cliente? De forma nenhuma. Fique em casa. Basta acessar o site mrmoneycred.com.br. Você que está vendo agora o programa do Olivando Alves, se tiver um celular, você agora pode colocar agora Mr. Money Credit. Você vai cair diretamente numa página de captura e lá você vai preencher seus dados, você pode tirar sua selfie, você tira a foto do seu documento e a gente tem uma equipe, a gente tem os nossos analistas de crédito, eles vão estar lá até às 6 horas para lhe dar esse suporte, inclusive com chat online, né? Temos chat online, né? E a empresa, pessoal, é uma empresa 100% sobralense. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. O Grupo Plasfran está cuidando de todos os detalhes para receber você, reforçando todas as medidas de segurança, higiene e bem-estar. Na entrada da clínica, o uso de máscara será obrigatório. Você terá totens de higienização com álcool 70, informativos sobre capacidade e limite de pessoas exigidas pelos órgãos de saúde, assegurando assim o respeito ao próximo. Intensificamos a frequência de higienização e limpeza da clínica. Nossos colaboradores estão equipados com máscaras e protetores faciais de uso obrigatório para atendimento ao cliente. Preparamos nossas instalações com muito amor, carinho e toda a segurança para lhe receber. Seja bem-vindo ao Grupo Plasfran. Você está assistindo Sobral na Mídia. O compromisso com a verdade. Apresentação, Olivando Alves. Bom, agora são exatamente 16 horas e 10 minutos. Olha só, gente, você viu aí o Alex, né? É, eu confundo o Alex Carvalho ou o Alex Barbalho. Barbalho. É o Alex Barbalho, rapaz. Eu tive o prazer de conhecer o pai dele hoje. Uma pessoa sensacional. Eu conhecia só de vista. Um cidadão de bem. Tá certo? Um cidadão de bem. Muito obrigado aí. Parabéns, então, para o nosso amigo Alex por esse empreendimento aqui na cidade de Sobral. Trabalhando com credibilidade. É muito importante você trabalhar com credibilidade. Pode ter certeza. Que dá tudo certo, e eu ouvi hoje do pai dele um depoimento muito importante. Olha, tudo que você for fazer na sua vida, em primeiro lugar, você tem que colocar Deus. Tem que colocar Deus e você faça as coisas corretamente que dá tudo certo. Então, gente, tá precisando de dinheiro, hein? Tá precisando de money, né? Mr. Money, Cred, 9 anos em Sobral, né, Alex? Exatamente. 9 anos, meus amigos. Olha só, ligue agora para 996-00-0000. Esse é o telefone de contato. 996-00-0000. Esse é o WhatsApp da Mr. Money, aqui na cidade de Sobral. Você que é pensionista, você que é aposentado, você que está desempregado, ok? Você que não tem renda, você que tem carteira do trabalho, olha só que vantagem. Olha só, meus amigos. É aqui na cidade de Sobral, Mr. Money Credit, tá certo? Liga 996-00-0000. E tem mais um detalhe, você nem precisa sair de casa, homem, para você fazer o seu empréstimo, porque o Mr. Money trabalha com a plataforma online, certo? A mrmoneycredit.com.br. Exatamente. Você só acessa aí o mrmoneycredit.com.br, que é o site, né? E você faz, portanto, o seu empréstimo. Lembrando que essa plataforma online é somente a Mr. Money no estado do Ceará que tem. Tá legal? Tá beleza? Depois eu vou passar mais informações direitinho para você que está acompanhando aqui o Sobral na Mídia. Olha, meus amigos, muito obrigado pelo carinho da audiência. Muito feliz porque você está acompanhando aqui o nosso trabalho nas nossas plataformas digitais. Obrigado, minha produção. Obrigado, meus amigos, seguidores. A partir de agora você pode curtir, pode compartilhar, você pode marcar os seus amigos, que eu fico muito grato, tá certo? Muito grato. Um grande abraço.